Olá, chegamos, uma ótima tarde para você, SBT e você está no ar, seja muito bem-vindo. Hoje nós vamos continuar a nossa série sobre os vilões da alimentação. Gente, na quarta-feira passada a gente falou sobre o açúcar e hoje nós vamos falar sobre o sal. Mas será que ele é mesmo um vilão na nossa mesa? Bom, o sal ele está presente em quase tudo, do nosso sangue aos oceanos, e ele possui quase 14 mil usos conhecidos. É uma substância essencial, muito utilizada na nossa sociedade como condimento e também como técnica para preservar os alimentos. Na antiguidade, o sal era muito precioso, exatamente por resguardar os alimentos em longas viagens. Já lá na Roma Antiga, ele era comum. Ele era usado como pagamento em sal, né? As pessoas faziam muita tramitação no pagamento com o sal. A partir daí que se originou a palavra salário. Olha que bacana, vem da palavra sal. Esse salário mesmo que a gente usa até hoje quando o dinheirinho cai na nossa conta todo mês. Então a gente vai te explicar tudo sobre os vários tipos de sal hoje durante o programa. Os benefícios e também os malefícios. A gente tem que usar, mas tem que usar com muita parcimônia. Então vamos lá, bom programa pra gente. Muito legal, não é? Feito em sal, gostou? Então, foi feito pra você. E agora, antes de começar o programa, eu quero falar do Saúde Cap. Gente, eu falo todo dia, porque eu quero sucesso aí pra sua vida. E ele já é sucesso em São José do Rio Preto e toda a região. E é claro, né, tá cada vez melhor e é facinho de você ganhar. Gente, nessa semana, traz pra você R$6.000 no primeiro prêmio, um Fiat Mobi no segundo prêmio, outro Fiat Mobi no terceiro prêmio e no quarto prêmio, um Jeep com pés esporte para você e ainda mais 10 chances de ganhar com os giros da sorte, com 10 prêmios de R$1.000 cada. E para concorrer, você já sabe, é muito fácil, basta você comprar esse certificado aqui, que é um certificado de contribuição, que custa só R$10. E você ainda ajuda o Hospital do Câncer de Barretos. O sorteio acontece domingo agora, dia 26, ao vivo, aqui no SBT, às 10 horas da manhã. Então não perca mais tempo, volte para casa mais sortudo, compre ainda hoje o seu certificado de contribuição por R$10 e boa sorte para você, para sua família, juntinho com Saúde Cap, ok? Aproveite! E olha só que bacana aqui, gente, um abajur de sal. Olha que legal para ilustrar aqui o nosso programa de hoje. E os meus convidados já estão aqui para a gente conversar sobre ele. Eu adoro na comida, eu confesso, eu gosto de uma comida mais salgadinha, mas eu acho que eu vou mudar de ideia depois do programa de hoje. Doutor Fernando, seja bem-vindo mais uma vez, ele que é clínico geral e cardiologista, e também estou com a Simone Lima, que é nutricionista. Tudo bem com vocês? Boa tarde. Bem, obrigado pelo convite. Obrigada, boa tarde, doutor. A todos. Simone, querida, tudo bem? Tudo bem, obrigada. Obrigada pelo convite também. Vocês viram que lindo o abajur de sal? Sim. Não é uma graça? Lindo. Um cristal, não é verdade? Olha aí, uma pedra lindíssima, né? Sim. Agora, ele na nossa mesa todos os dias ali, né? Facinho a nossa mão todas as horas, o saleirinho ali, eu gosto. E falam que quem faz comida salgada é porque tá apaixonado todos os dias. Vocês já ouviram isso? Quem salga comida é porque tá apaixonado. Então eu tô muito apaixonada, viu? Porque eu salgo bem a comida, mas tô tomando cuidado agora, porque depois que eu estudei para esse programa, eu percebi que o sal ali, exageradamente, ele pode causar muitos, muitos, muitos malefícios para nossa saúde, não é, doutor? E pelo que a gente conversou, o pessoal anda abusando muito do sal 5 mil anos para cá, é isso? Isso. Eu achei interessante que você comentou dessa relação de amor que nós temos aí, da presença do sal junto com o homem. E é exatamente isso que acontece. Eu baseei boa parte do estudo num artigo de uma revista chamada New England Journal of Medicine, que ele diz, o sal na saúde e na doença, um equilíbrio delicado. Uhum. É como um casamento. E o que acontece? Há 5 mil anos atrás, quando começou o sal, começou a utilização de sal, o ser humano ele tinha pouca disponibilidade de sal. Então ele conseguia ter uma ingesta por dia de apenas 0,25 gramas. Para você ter uma ideia, um grama cabe numa tampinha de caneta Bic.
Um grama é aquele pacotinho do restaurante? Exatamente. Para as pessoas terem ideia. Então, um quarto daquele pacotinho. Um quarto de uma caneta Bic. Então, ele consumia por dia 0,25 gramas, que dá 0,1 grama de sódio. Uhum. No ano inteirinho, ele consumia 90 gramas. Isso num ano. Atualmente, esse consumo aumentou muito. Esse consumo atual ele é de 12 gramas por dia. Uau! Então, essas 12 gramas por dia vai dar, num ano, 4,5 kg. Ou seja, 4.500 tampinhas de caneta Bic preenchidas completamente de sal. E o que, que isso representa dentro do nosso corpo? O que, que o corpo tem que trabalhar para cuidar de tanto sal? Então, esse excesso ele precisa ser eliminado. Quem faz a eliminação do sal no nosso organismo é o filtro do organismo, que são os rins. Uhum. Então, esse rim ele tem que lidar não só com o sal, mas com a água que esse sal acumula. Cada molécula de sal, de sódio, ela junta com 4 moléculas de água. Isso quer dizer que com 9 gramas de sal, você vai ter a retenção de 1 litro de água. Então, vamos fazer uma conta simples. Uhum. Naquela época, o consumo por ano era de 90 gramas de sal por ano. O que dava um excesso, vai dar um excesso aí de 10 litros para o organismo ligar. Uhum. Agora, atualmente, com esses 4,5 kg de sal que nós consumimos, temos que lidar com o excesso. O rim tem que trabalhar, filtrar, eliminar os 4,5 kg de sal, uhum, mais 500 litros de água. Nossa! Então é um trabalho excessivo. Imagina. Que vai lesar o rim, uhum, o coração e, uhum, vários outros órgãos que vão ser prejudicados pelo excesso do consumo de sal. Meu Deus! E Simone, você acha que a gente se acostuma... O paladar da gente se acostuma com uma comida mais salgada? Sim, e depois é difícil a gente reduzir? A, sim, gente só vai aumentando? Você acha que isso está acontecendo comigo, que gosta da comida salgada? Sim, provavelmente está acontecendo, sim. Porque como o nosso paladar ele vai se ajustando ao sabor, quanto mais você come, mais receptores você acaba abrindo para que esse sal chegue e você acaba consumindo cada vez mais. Um produto com pouco sal não vai agradar o seu paladar. Então, só que nós mudamos o nosso paladar. Então, se você começar a fazer uma redução gradativa, mudando os tipos de sais, com menor teor de sódio e tudo mais, você vai conseguir chegar numa quantidade ideal de sal sem prejudicar a sua saúde. Uhum. Tá? E esse sal, ele mudar pode ser... drasticamente, às vezes, para você, uhum, vai ser difícil, que está acostumada com uma alimentação mais... salgada. Ele pode ser substituído, por exemplo, por algum tempero natural que dê mais sabor a esse alimento? Substituir, sim, o sal por um sabor? Porque às vezes a gente confunde, né, o sal com o sabor do alimento. Não tem isso? Eu posso substituir por um mix de temperos sem sal que deixe a comida saborosa e sem ser prejudicial à saúde? Sim, essa é a dica para quem quer reduzir o teor de sal. Você coloca ervas aromáticas, tipos de sais diferentes, para que você reduza a quantidade sem tirar o sabor do alimento e para que você conseguir atingir a quantidade de sal recomendada pela Organização Mundial de Saúde, que hoje nós sabemos que está muito acima do recomendado. Por, sim, isso que nós estamos tendo tantas doenças cardiovasculares, renais, entre outras, né? Uhum, perfeito. E você separou um e-book lindo, maravilhoso, com receitinha dos mix de temperos, brigadeiro, com um monte de coisa muito bonitinha, gente, que a gente vai colocar depois no Facebook para você, com tudo muito como bem explicado. Seu sal de ervas, o sal de ervas, tudo bonitinho, tudo que não vai dar tempo de mostrar aqui no programa para você. Mas ainda hoje eu vou te mostrar todos os tipos de sal existentes aqui no mercado, para você ficar por dentro de tudo, qual é o mais bacana para você levar à sua mesa também, tá bom? Então não saia daí. Que o intervalo é rápido e a gente volta já já. Uma taça de chandão, um calor no edredom. Uma história de amor e ódio. Será que é assim a nossa vida e nossa convivência com o sal? Pois é, a gente vai entender tudo direitinho agora, junto com o Dr. Fernando, porque a gente mostrou aqui, olha, vai mostrar para você agora os malefícios e os benefícios. Doutor, é importante também que a gente consuma uma quantidade ideal de sal? Sem dúvida. O sal é essencial para a vida. Eu arrisco a dizer que sem o sal não poderia haver vida. Uhum. Exatamente. Vamos começar com os benefícios? Vamos lá. Em relação ao equilíbrio do organismo. Todo o equilíbrio do organismo, vamos começar pela menor porção do organismo, que é a célula. Uhum. A membrana celular, aquela que envolve a célula, que é a menor porção do nosso organismo, ela depende de uma forma bastante importante do sal. Então, existe até uma bomba que faz a troca. Ela retira o sal de dentro da célula e joga o sal para fora da célula. Uhum.
Da mesma forma, ela pega o potássio de fora e joga para dentro. Se não existisse essa troca e não existisse a presença do sódio desse sal, você não teria, por exemplo, um batimento cardíaco. Entendi. Você não poderia raciocinar, porque os neurônios, eles dependem desse tipo de estímulo elétrico para fazer a comunicação de um neurônio para o outro. Uhum. As células cardíacas também. A contração muscular, você não poderia ter uma contração muscular, você não poderia andar, levantar um braço, uhum. não poderia fazer nada sem o sal. Uhum. Então, o sal, ele é assim, essencial para a saúde e para a vida. Ele é excelente, ajuda a digestão e não há dúvida que é a principal fonte de sódio que nós temos. Existe uma quantidade ideal, então, que eu possa controlar para consumir? Isso, eu comentei que há 5 mil anos atrás, nós consumíamos muito pouco sal. Somente aquele que já estava disponível nos alimentos e não era acrescentado sal. Mas aí começou a aparecer o sal e ele foi adicionado nos alimentos. E realmente é muito importante, ele dá paladar, deixa a comida mais palatável. E isso melhorou muita coisa. Só que esse consumo aumentou bastante. Os chineses descobriram, há 5 mil anos atrás, que esse sal servia para conservar os alimentos, como você comentou. Uhum. Então, você poderia, no inverno rigoroso em vários países, você poderia manter esses alimentos estocados, isso ajudou na colonização. Foi fundamental até para que a espécie humana tivesse o desempenho que tem hoje. Uhum. Só que houve um aumento muito grande desse consumo e ele atingiu um pico em 1870. Então foi um consumo maior de sal, de sódio que houve na Terra até o momento. Uhum. Depois, o que veio depois disso? Veio a geladeira, uhum. o freezer. Então não precisava mais conservar esse alimento somente com sal. Você poderia colocar na geladeira, no Tudo freezer. Bem. E aí começou a cair o consumo de sal. Só que com a industrialização, com a indústria alimentícia, com os alimentos processados, ultraprocessados e a adição de grandes quantidades de sal, nós estamos nessa situação hoje que consumimos até 12 gramas, até 15 gramas de sal por dia. Uhum. E quanto que é o ideal? O ideal são 2 gramas de sódio, que equivale a 5 gramas de sal por dia. Uhum. 5 tampinhas cheias daquela caneta Bic. E dependendo do alimento, acho que já deve ter um alimento só, tem tudo isso, né? Depois vou até perguntar para a Simone, às vezes num pacotinho de salgadinho aí, que os adolescentes adoram, deve ter uma quantidade de sódio enorme, né? Que já deve ter tudo isso que já tem que ser consumido num dia todo. Então, esse é o grande problema, porque hoje nós só conseguimos controlar 15% do sal que nós ingerimos. 85% do sal que nós ingerimos, ele está dentro de alimentos processados. Certo. Então você não tem controle sobre isso. Uhum. O único controle que você pode é quando você está no supermercado fazendo compras, você analisar detalhadamente o rótulo de cada alimento, que é muito difícil. Muito difícil, com uma calculadora ali na mão, impossível. Exatamente. Então por isso que é muito importante que haja um empenho da indústria alimentícia nesse sentido. Uhum. E existiram iniciativas muito importantes. Por exemplo, na Finlândia, em 1970, eles se reuniram, chamaram a indústria alimentícia e reduziram a quantidade de sal. Uma outra iniciativa na Inglaterra fez a mesma coisa. Tem até um grupo chamado WASH, que ele reuniu vários países membros, vários profissionais e um apelo junto à indústria alimentícia para que reduzisse essa concentração de sódio. Aqui no Brasil há alguma coisa, existe, doutor? Sim. Desde 2012 há uma iniciativa junto com a ABIA, Associação Brasileira de Indústrias de Alimentícia, uhum. de Alimentos. E foi uma iniciativa para reduzir em várias toneladas de sal, a presença do sal de cozinha, do sódio nesses alimentos. E isso aí é fundamental. Para você ter uma ideia, na Finlândia eles conseguiram reduzir muito as mortes por derrame e as mortes por infarto, uhum. reduzindo a concentração de sal. Ai, que bom, né, que estão fazendo alguma coisa, né, pelo menos isso, né, porque se a gente for ter que levar uma calculadora e olhar tudo que a gente está comendo, a gente está perdido, né, principalmente se forem investigar agora, né, tudo, né, a gente está perdido. Bom, vamos lá, os malefícios, aumento da pressão arterial, a pressão está ligada diretamente com o sal, doutor? Sim, embora tenha havido alguns estudos que mostraram controvérsias, a grande maioria, a esmagadora maioria dos estudos mostraram uma relação direta e causal, que não deixou mais dúvidas que o sal, ele está presente na pressão arterial, uhum. no aumento da pressão arterial. E como é que isso acontece? Quando você consome o sódio, ele tem que ser filtrado. Uhum. Então,
ele chega até os rins, lá ele vai sobrecarregar os rins e ele tem, não é só um efeito de sobrecarga de sal e de volume, ele provoca no rim um estado de contração do rim. Então ele pode ficar isquêmico, o sangue não chega adequadamente, não consegue irrigar adequadamente esse rim. Uhum. E ele vai sofrendo alterações e que podem provocar, com o passar do tempo, um estado de falência renal. Além disso, essa retenção de sódio e de líquido sobrecarrega o coração. Uhum. O rim, ele avisa o cérebro, ele diz assim, ó, vamos supor que a Mira foi no cinema e comeu muita pipoca. Uhum. E ela ainda pôs mais algum pouco de sal. Ela come a pipoca, aumenta o nível de sódio pela ingesta de sal. Uhum. Os rins mandam um aviso para o cérebro e dizem assim, olha, a Mira comeu muito sal. O cérebro, imediatamente, ele aumenta a excitabilidade dele. E ele ativa um sistema nervoso chamado simpático, que é aquele que nos deixa agitados, certo, estressados. Ele manda uma resposta para o coração e diga, olha coração, a Mira comeu muito sal, o rim está reclamando. Então faça o seguinte, você aumente os batimentos cardíacos, você aumente a força com que você está bombeando o sangue, porque precisa chegar muito sangue nos rins, porque ele precisa filtrar muito e jogar muito sal fora. Certo. Senão nós vamos ter problemas sérios. Eu já estou sentindo os problemas aqui em cima. Imagina que já tem problema, né? E o coração diz assim, deixa comigo, eu vou bater mais forte, uh-huh, eu vou aumentar a frequência cardíaca, os batimentos, eu vou acelerar, eu vou bombear bastante sangue. Se precisar, eu aumento de tamanho. Se precisar, eu fico mais musculoso, mas eu vou conseguir bombear. Certo. Ok. Isso até um determinado momento. Só que você imagina, esse coração ele bombeia através dos vasos sanguíneos, as artérias e as veias, que são canos. Uhum. São canos muito frágeis, recobertos por células muito frágeis, que controlam o fluxo sanguíneo, a velocidade, uhum, com que ele trafega e a pressão. Esses vasos, sobrecarregados por uma pressão muito grande, eles vão ficando envelhecidos, endurecidos, eles perdem a capacidade elástica dele, eles vão ficando duros. Uhum. Você imagina, você tem quem é mecânico, quem trabalha com essa parte, sabe muito bem do que eu estou falando. Uhum. Um cano envelhecido, um cano endurecido, um cano que perde a elasticidade, ele vai perder a vida útil. Uhum. E aí ele pode... Uma hora vai rachar. Exatamente, ele pode rachar. Se ele racha no cérebro, eu provoco um derrame. Certo. Se acontece um problema de lesão desses vasos nos olhos, a, uhum, pessoa pode desenvolver uma cegueira. Então, onde acontecer esse problema? E isso vai retroalimentando a pressão. Porque, sim, como esses vasos não se dilatam adequadamente, a pressão dentro deles vai ficando cada vez mais alta e sobrecarregando o que nós chamamos de órgãos-alvo. Os órgãos-alvo são os rins, são o coração, o cérebro, a aorta, aquela artéria que sai do coração, ela pode ir dilatando e ela pode vir a se romper, causando até uma morte súbita. Então, os malefícios são tremendos. Tremendos. Imagina quem faz isso sempre, né, doutor? Todo dia, e já tem um certo problema, né? Porque tem gente que tem pressão alta, não sabe, ou tem gente que tem pressão alta e não se cuida. No Brasil, nós temos 40 milhões de pessoas que têm pressão alta. Então, nós temos 200 milhões de pessoas, 40 milhões dessas pessoas são hipertensos. E somente 20% destas pessoas estão com a pressão controlada. Uhum. O restante, as 80% restantes, estão mantendo uma pressão elevada. Uhum. E isso o que vai acarretar? Vai reduzir a expectativa de vida dessa pessoa em pelo menos 4 anos. Olha isso só. Se ela não tiver um infarto, por exemplo. Uhum. O infarto, quando a pessoa é acometida de um ataque cardíaco, de um infarto, metade dessas pessoas elas morrem na hora. A outra metade consegue chegar no hospital. Chegando no hospital, se ela for diagnosticada e for tratada, a mortalidade é em torno de 6 a 7%. Se os médicos não fizeram o diagnóstico, a mortalidade vai a 35%. É alto. Então, é altíssima. É alto, bem alto. É exatamente isso que acontece. Então, controlar a pressão arterial pode reduzir a chance de ter um ataque cardíaco, é uma grande redução, uhum, pode diminuir a chance de ter um derrame, pode reduzir o número de pessoas que fazem diálise, uhum, que são dependentes de uma hemodiálise, pode reduzir casos de cegueira, sem falar de outras causas que o sal também pode levar. Ele pode, inclusive, aumentar a chance, por exemplo, de um tumor, de um câncer de estômago, ele tem outros problemas que pode causar, prejudica, saúde, você colocou, óssea também? Saúde óssea, porque ele atrapalha a absorção de cálcio.
E o cálcio é responsável pela mineralização dos ossos. Uhum. Então, se acontece um distúrbio, tem muita interação entre o cálcio e o potássio. Pessoas que consomem muito sódio e pouco potássio, frutas e vegetais, uhum, e pouco cálcio, por exemplo, que está disponível em leite, a Simone pode falar melhor para nós isso, mas elas ficam mais sensíveis à presença do sal. Então, se ela tiver uma ingestão inadequada, a resposta do sal nessa pessoa ainda é maior. E a chance de produzir pressão alta ainda é maior. Uhum. Maior ainda do que na pessoa que consome adequadamente níveis de cálcio e de potássio. Pessoas, uhum, que fazem alimentação adequada. Retenção de líquido, eu comentei. Uhum. Cada molécula de sal, ela junta a água com... E isso dá uma retenção de líquido muito grande, pode provocar inchaço nas pernas. E o principal é que sobrecarrega, porque nós temos um sistema que é fechado. Uhum. Temos o coração bombeando o sangue através das artérias e das veias, e elas ficam sobrecarregadas. Esses vasos vão sendo cada vez mais machucados. Sim. E isso vai trazer problemas para o futuro. E uma pessoa que já tem um desses problemas, doutor, é indicado que retire o sal totalmente, ou que totalmente não pode, né? Como você disse, precisa ter um pouco de sal na alimentação, mas é recomendado que diminua, no mínimo, o consumo? É muito importante essa pergunta que você fez. O sal, ele é essencial. Então, o adequado é 2 gramas, 2 tampinhas da caneta Bic por, uhum, dia, que vai dar 5 tampinhas do sal, porque o sódio... Em colherinhas, tem como dizer, Simone, o que seria esses 2 gramas? Uma pessoa que cozinha... café, mais ou menos. Uma colherzinha? Vai ser mais ou menos 5 gramas de sódio, de sal, vai dar uma colherzinha de café, aproximadamente. Uma colherzinha de café por dia? Por dia, que vai dar 2 miligramas de sódio. Certo. O mínimo são 2 gramas de sal por dia. Uh-huh. Então, o que acontece é que tem alguns estudos que avaliaram se... tirar totalmente o sal. Então, vou lá, o paciente vem para mim, ele tem um problema cardíaco, tem, uhum, uma insuficiência cardíaca. Então, foi feito um estudo assim. As pessoas chegavam com o coração inchado, coração fraco. E os médicos retiraram o sal. Fizeram uma dieta drástica, uma dieta severa. O que aconteceu é que aumentou o número de complicações, de internação dessas pessoas, e até o número de morte dessas pessoas. Você não pode retirar totalmente o sal. A dieta deve ser hipossódica para esses pacientes. Diminuir a quantidade de sal. Nunca retirar. Uhum. Lembra, o sal é essencial. Essencial. E esse equilíbrio é bastante delicado. Uhum. Então, nós temos que ter a moderação. Temos que ser moderados. Uhum. O sal é muito bom, ele é delicioso, ele melhora o paladar dos alimentos, ele estimula a alimentação. Você já comeu um arroz que talvez tenha esquecido completamente de pôr sal. Né? E o restante dos alimentos não tinha sal, molinho para você pôr em cima. E você viu, você faz uma cara meio ruim. É ali, aquela, né, comida de hospital, né, que falam, né? A comida ela tem que ser palatável, uhum, ela tem que ser agradável. Uhum. Ninguém vai conseguir comer. Nem muito, nem... E a comida salgada demais também ninguém aguenta, né? Também não dá para comer. Quando se exagera também é terrível, né? Pode falar, Simone. Falar o sal, podemos fazer uma assimilação. O sal é o tempero do amor. Se você colocar demais... Também é ruim, você, né? Vai salgar a comida e vai prejudicar, como um ciúme num relacionamento. Verdade. Mas a falta dele também pode também destruir, uh-huh, a relação. Então, é, dá para assimilar, já falando entre essa relação entre amor e ódio, o sal tem também esse lado. Muito bem. Virou casamento mesmo. Olha lá, hein? Tá vendo? Só tô falando que o sal é o amor e o ódio aí, ó, tá vendo? Gente, vamos para um rápido intervalo e no próximo bloco você vai conhecer quais são os tipos de sal que tem no mercado hoje em dia. Porque quando você vai aí na prateleira, você vai ver que tem diversos tipos. Como a gente mostrou o açúcar na semana passada, se você não viu, pode rever na nossa página lá no Facebook. Você vai ver hoje os tipos de sal. Tem o preto, tem o rosa, tem Himalaia, tem iodado, sem iodo, temperado, enfim, qual é o legal para a gente levar para dentro da nossa casa? No próximo bloco você confere com a gente, ok?
Voltamos e agora eu tenho uma super dica pra vocês, meninas. Olha, quem é que não gosta de ter um belo sapato novo, né? E com descontaço, melhor ainda. Então presta atenção, porque é parada obrigatória na Mares Calçados, porque tá acontecendo a mega liquidação anual. Já começou e tá o maior sucesso. E é o momento exato pra você renovar os seus calçados agora, gente. Ó, o que era barato ficou mais barato ainda. Então agora a gente vai conferir juntinhos o recado que a Mares Calçados preparou pra gente. Veja só. Mega liquidação anual Mares Calçados. Você não pode ficar fora dessa. O momento para renovar os seus calçados é agora. Isso mesmo! O que já era barato, ficou mais barato ainda. Na Mares Calçados, tem calçados a partir de R$ 19,99. Saltos a partir de R$ 49,99. E infantil, R$ 9,99. E muito mais! Mega liquidação anual Mares Calçados. É hora de renovar. Aproveite essas e muitas outras ofertas. Você viu só, né? Que preço incrível! E você encontra as lojas Mares Calçados em Birigui, em Catanduva, em Fernandópolis, Jales, Votuporanga e aqui em São José do Rio Preto. Não deixe também de curtir as redes sociais da Mares no Facebook e no Instagram. Lá você confere essas e outras ofertas. É a mega liquidação anual. É parada obrigatória na Mares Calçados. Os descontos estão incríveis. O pessoal do SBT já foi lá, já comprou. Eu vi de perto, os calçados estão as coisas mais lindas do mundo. Você tem que passar lá que você vai adorar. O desconto tá demais. Aproveita, é parada obrigatória mesmo. Agora, gente, estamos falando de sal hoje, né? E quando a gente ia no mercado antigamente, a gente encontrava dois tipos de sal só, né? O refinado e o grosso para fazer o churrasco. Agora, dá uma olhada quanto tipo de sal que a gente encontra hoje no mercado. Gente, é um monte de sal e é um mais caro que o outro também, viu? Tem sal lá muito caro mesmo. Tem sal de mais de 20 reais, como esses daqui, por exemplo. É, quase 100 reais, aquele ali, 50 reais. Mas será que vale a pena mesmo? Tem uns que valem, né, Simone? Porque realmente dão um sabor muito especial na comida. E a gente vai saber agora qual que é o mais legal para você levar aí para sua cozinha e na hora de escolher também, fazer a escolha certa, né, Simone? Isso. Vamos lá, é o que eu falei. Claro. Antigamente você ia no mercado, você encontrava dois tipos. O refinado, que é esse que você usa, o mais comum de todos, que é o sal branco refinado, e o sal grosso, que geralmente é utilizado mais no churrasco. Qual que é a diferença dos dois, Sim? Na verdade, essa ainda é a única variação. Nós temos o sal refinado e o sal marinho, que seria certo. O sal grosso que não passa pelo processo de refinamento, uhum. Tá? O que difere para os outros é a região que ele é extraído e, e quais os tipos de minerais que tem presente nele que vai participar da coloração. Mas todos os demais sais são uma variação do sal marinho. Entendi. Que é o sal que não passa pelo processo de refinamento. Legal. A diferença, até esse mesmo é o mesmo sal. O sal refinado é o sal que foi extraído, foi refinado, passou por um processo químico, onde extraiu todas as impurezas, os minerais também presentes nele, onde depois ele vai passar por uma adição. Isso tudo para que ele tenha esse aspecto, fininho. Para atrair a dona de casa, a pessoa que não vai mudar a cor do alimento e tudo mais. Tudo isso foi produzido dessa forma. Perfeito. Quem quiser usar o sal grosso para cozinhar no dia a dia, é legal também? Pode adicionar. O único problema é que em 1980, se não me engano, foi regulamentado que o sal refinado ele precisa ser iodado. Devido a uma epidemia de bócio endêmico por alterações da tireoide, então criou-se essa legislação. O sal grosso, ele não é obrigado a ser refinado, a ser iodado. Então isso que você tem que ficar atenta, porque foi a única forma que foi... É a única forma que acabaram colocando, onde todo mundo consegue ter uma adição de iodo que é essencial para o bom funcionamento da tireoide. É o sal. Então... Entendi. Então é legal a gente prestar atenção se o sal é iodado. Se a dona de casa tem que prestar atenção nisso. Na hora que ela pega o saquinho, ela tem que ler lá que ele é iodado. Exatamente. Correto? Os outros sais, eles têm uma concentração de iodo também, tá? Todos eles, natural dele. Como ele não passou por esse processo de refinamento, não foi extraído. Então ele tem. A única coisa que nós não sabemos em cada variação qual o teor de iodo de cada um deles. Entendi. Tá? Então fica só um pouquinho
É, precisa ver se é adequado para sua necessidade. Perfeito. Tá? Agora o sal rosa, lindo, né? O sal rosa, isso, ele chama atenção, tá cada vez mais presente aí no mercado. Você consegue ver, tem ele assim, tem ele, moído. O moído, tem ele mais grossinho, tem já os que vêm com o moedor, como esses dois aqui, olha. Pedra. A pedra, coisa mais linda. Você que não conhece, esse da pedra, como é que a gente usa, Simone? A pedra é interessante porque você pode utilizar tanto para preparações frias quanto para preparações quentes. Se você colocar ela sobre uma churrasqueira ou sobre o seu fogo, ela vai aquecer e aqui você pode selar uma carne, selar legumes, tá? Então você coloca essa pedra, gente, você que está em casa não conhece, ainda não viu essa pedra, olha, é uma pedra inteira de sal, ó. Vou até virar aqui para você ter uma ideia mais clara. Uma pedrona de sal mesmo, você coloca direto no fogo. Inclusive, quero agradecer Mundo Verde mais uma vez, já trouxe o açúcar pra gente, agora trouxe o sal. Muito obrigada, beijo pra vocês, beijo, Renata. Interessante de Muito fazer. Bacana, né? Muito legal. O interessante fazer sobre a pedra é que a carne, na hora que você coloca aqui sobre a pedra quente, você sela a carne e passa o sabor diferente da pedra do sal. Pra carne, selando, mantendo uma carne mais suculenta, né? Legal, né, doutor? Você viu essa pedra? Como é bacana? É linda, né? Linda, não é? Linda. Show de bola. Dá pra fazer um peixinho, dá pra fazer um camarãozinho. Se quiser, já sai com o próprio saborzinho do sal. Legal. Sim. E o sal rosa, então, ele é diferente? Eu posso optar ele... Que horas que eu levo ele pra dentro de casa? O interessante do sal rosa é que ele é, de todos os sais, é o que tem menor teor de sódio, já que nós falamos da hipertensão e tudo mais. Ele chega a ter em cada grama do produto 200 miligramas de sódio, enquanto que o sal comum, tanto o sal grosso quanto o refinado, ou o sal marinho comum, ele tem em torno de 400 miligramas de sódio por grama. Entendi. Tá? Então é praticamente a metade. Então ele é mais saudável, ele vamos é mais, dizer assim. Ele tem um teor reduzido de sódio, que para hipertenso acaba sendo muito melhor. Perfeito. Né? Para pessoas que precisam ter um controle da ingestão de sódio, é um dos mais aconselhados. Ele e o de ervas. Tá. O de ervas, como... O que ele vai trazer um gosto diferente, dependendo da erva que eu escolher? Como é que é? Eu não consigo temperar, por exemplo, qualquer tipo de alimento com o sal de ervas. É isso, Simone? Você pode. Ou eu posso temperar um arroz, eu posso temperar... É a mesma quantidade que eu vou usar esse de um sal comum? A intenção é que você utilize a mesma quantidade. Por quê? O que você faz? Você coloca aproximadamente 50% de ervas e o outro restante é o sal. Se você dobrar a quantidade, é como se você estivesse colocando a mesma quantidade de sal normal. Então, quando você adiciona as ervas, você dá o sabor da erva pro seu alimento. Você pode utilizar em tudo, depende do que você, do seu paladar, se você vai gostar ou não. Com a intenção de reduzir exatamente o sódio da alimentação, que é a grande preocupação hoje em dia. Entendi. Tem vários tipos aqui para você experimentar. Isso, de acordo com o seu paladar. E de acordo com a quantidade de ervas e o tipo e a quantidade de sal, que vai falar a quantidade de sódio que fica. Esse aqui... fica em torno de 65 miligramas de sódio por grama. Então, nós estávamos falando do sal rosa, que tem um grama dele contém aproximadamente 200 miligramas de sódio. Esse sal de ervas aqui, que é com gergelim e outras ervas, tem 67 miligramas de sódio. Bem menos. Show de bola. Por quê? Porque ele já é misturadinho. Então, olha que bacana, gente. Só que, automaticamente, ele salga menos, tá? Então, vale você manter a mesma quantidade que você utilizaria de um sal para ter isso. Se você utiliza um grama, é um grama. A partir do momento que você dobra a quantidade, você acaba dobrando também. Ah. Mas é legal porque você acaba já temperando também. Você já acrescenta sabor. Você já acrescenta sabor, você já acrescenta outras coisas aí no temperinho. Vale você olhar aqui, que tem todas as ervas aqui, ó. Gergelim, semente de abóbora, semente de girassol, quinoa, amaranto, alpim. E o sal rosa. Então, quer dizer... Além de reduzir o sal, é interessante. Né, gente? Sim. Que gostoso. E o bom é que, além de você reduzir o sal, você ainda coloca as vitaminas e os minerais presentes das ervas. Perfeito. Que vai trazer um benefício. Olha aí, muito melhor do que usar só o sal. E aqui são os... Olha, lemon pepper, que delícia. Adoro. Você sabia que eu usava um desse aqui lá em São Paulo, que eu não acho aqui de jeito nenhum? Mas achei. Show de bola. Olha que legal. E esse combina com sal negro, pimenta, sal marinho, pimenta, tá? O sal negro, você falou dele, ele está aqui. Isso. Isso. O sal negro, ele tem uma, assim, a coloração dele tá, é devido a uma propriedade mais sulfurosa e ele tem um teor de ferro um pouquinho maior que os outros sais também, tá? O que acaba dando um sabor diferente.
É, tipo característico, tipo ovo, né? Um ovo mais ou menos, que quando você coloca sobre o alimento, automaticamente você põe uma quantidade menor. E quanto à concentração de sódio, ele tem em torno de 380 miligramas de sódio por grama. Só que pelo sabor acentuado que ele tem, você utiliza bem menos. Utiliza bem menos. Então é uma boa também. Sim. Por isso que ele dura mais até, né? Sim. Você acaba usando bem menos. Show. E aqui a gente trouxe o chocolate. Não é? Com o sal também, para mostrar a flor isso. De sal. O sal, ele não precisa necessariamente ficar sendo utilizado só em preparações salgadas. Existem inúmeras receitas e inúmeros produtos que ele vem adicionado sal. Igual esse é o chocolate com flor de sal. Agora, a flor de sal é interessante a gente falar, por quê? Para hipertenso, porque ela é um dos que mais tem o teor maior de sal. Um grama da flor de sal, ela tem aproximadamente 450 miligramas de sal. Ela é extraída à mão e ela tem um formatozinho de flor mesmo, porque devido à ação do vento. Então ela tem uma característica diferente, mais crocante quando você come ela. Uhum. Tá? Só que um teor de sódio bem mais alto. E esse daqui, o que que é? É um sal com menor teor de sódio, é isso? Isso. O sal light, o sal com melhor teor de sódio, o que que eles fazem? Eles retiram uma quantidade do sódio e substituem por potássio, tá? Só que, já que ele tem um teor maior de potássio, precisa ser utilizado com moderação e algumas patologias, como o Dr. Fernando vai falar, não aconselha. Como pacientes com problema renal, o potássio tem que ser controlado também. Sim, né? Paciente que faz diálise, ele tem que tomar muito cuidado de fazer uma ingesta de um tipo de sal como esse, porque tem concentrações de potássio elevadas. Mais ou menos como a gente falou do açúcar, doutor, que tem muita gente que abusa do refrigerante diet, por exemplo, achando que não está consumindo açúcar e tá. Então seria mais ou menos a mesma Sim, coisa com sal. Bem lembrado. É, em relação ao refrigerante, ele contém sal. E aquele refrigerante que é diet, que tem os adoçantes, ele tem uma concentração de sal até 4 vezes superior. Então tem um estudo que foi feito, inclusive com adolescentes, que eles bebiam pelo menos uma latinha de refrigerante por dia e com a redução da quantidade de refrigerante, houve uma redução da pressão arterial em 1,6 milímetros de mercúrio, da pressão alta, da pressão sistólica, que é aquela mais alta. Então, existe uma associação entre coisas doces, como refrigerante, e níveis de sódio e hipertensão. Tem que ficar bastante atento, porque o sódio não está somente nos produtos industrializados que são tidos por nós como salgadinhos. Entendi. Ele também está naqueles doces. Olha só, então temos que ficar de olho, né? Por isso que eu acho interessante. Quando você for observar um produto, ler um rótulo, você vai ver no refrigerante e em inúmeros outros que tem cloreto de sódio. Cloreto de sódio é a junção do sódio com cloro, que nada mais é que o nosso sal de cozinha. Olha aí. Então, toda vez que você estiver lendo cloreto de sódio, o produto tem sal adicionado. Muito bem, é isso aí. Vamos sentar lá então, Simone. Uhum. Obrigada. Agora, você falou isso do rótulo e eu acho importante a gente dizer, né, dos produtos industrializados. Por exemplo, tem pacotes de salgadinho que você tem até que dar uma sacudida, né, na hora de comer assim, porque eles vêm com tanto tempero que é quase impossível pôr na boca, né? E tem adolescentes que amam aquilo, né? E o quanto mal faz aquilo pro nosso organismo na hora que a gente come um pacote daquele inteirinho? O que que acontece no nosso corpo? Porque é tanto tempero, é tão artificial, tá tão na cara, né? É uma delícia, lógico que é. Não tô falando que eu não como, não. Eu como, eu adoro, gente. Eu gosto, mas eu seguro, eu não compro. Porque se eu comprar, eu como. Porque eu sei que faz tanto mal, né? É artificial na cor, é artificial... Só de você olhar, você já vê, né? Que ele tá ali impregnado, né? De sal. O que que tem ali de pior, gente? É o sal, é o sódio, é o corante? O que que a gente tem que ficar atento? Na minha opinião, acho que é o conjunto, tá? Porque além do sal, do cloreto, tem o glutamato monossódico, que é um disruptor endógeno, que causa, vai aguçar mais os paladares, abrindo os receptores, fazendo com que você queira produtos cada vez mais salgados, tá? E ainda tem um copo de coca para dentro, né? Que também tem o cloreto de sódio, né? mais sal ainda você está colocando, né? Principalmente se for diet, você pensando na caloria. Então, eu acho que esse conjunto. Aí você associa o sódio com corantes, conservantes, acidulantes, que tem diversos estudos relacionando o uso desses ingredientes como altamente cancerígenos,
como responsáveis pela síndrome metabólica, né? Uhum. Que nós, é um aumento muito grande da síndrome metabólica no Brasil. Tá? Então, na verdade, o que nós devemos fazer é comer alimentos mais naturais, uhum. abrir menos pacotes, uhum. tá? E pegar mais frutas, verduras, legumes, colocar a adição de um sal de qualidade. Uhum. E nós mostramos todos ali, mas para a gente esclarecer para quem está em casa. De todos ali, quais vocês indicam? Ou não é uma indicação e sim uma questão de quantidade que o consumidor deve se atentar? Da quantidade de sal ou um sal que está ali que deve ser o mais indicado para ser consumido? Eu acredito que os dois, porque como te falei, de nada adianta você tirar um sal iodado, um sal comum ali ou até o sal marinho, tá? Que tem 400 miligramas de sódio, e colocar um sal rosa com 200 e você dobrar a quantidade desse sal. Certo. Ou um sal de ervas, onde tem 67 miligramas, bem menos, e você muitas vezes triplica. Uhum. Né? Para ter aquele sal, o que você precisa é reduzir os industrializados, né? Que tem uma grande concentração de sódio, e colocar mais temperos naturais, ervas aromáticas e tudo mais, para que você realce o seu paladar para o tempero e não para o sal. O uhum. sal tem que só ser um ingrediente ali, não uhum. responsável pelo sabor. Uhum. Concordo, doutor. Então, você comentou a questão do sódio do pacotinho, do salgadinho. Foi feito um estudo para avaliar qual que era a relação que existia entre sal e obesidade. Por que o mineral faria com que a pessoa ficasse obesa? Uhum. Mas eles foram e conseguiram identificar quais são os mecanismos. Uhum. Quando você come um pacote de salgadinho, que sozinho consegue oferecer quase que a quantidade máxima de sal que você poderia consumir por dia, você está recebendo uma sobrecarga de sal muito intensa. E quando você come sal, o que você tem vontade em seguida? De beber alguma coisa? Uhum. E o que essas pessoas bebiam? Refrigerantes. Uhum. Então, nós comentamos aqui que uma latinha de refrigerante, quantidade de calorias que tinha. Sim. Se a pessoa toma um refrigerante todos os dias, no final de um ano ela vai aumentar 7 quilos. No final de 2 anos, 14. No final de 3, 21. Essa é a proporção. É muito peso. Então, essa é a relação entre obesidade e sal. O aumento, tanto do próprio alimento, porque se é salgadinho, por isso que é impossível comer um só. Uhum. Você come mais. O slogan está correto, e né? Eles lembra que eu disse que ele provoca excitabilidade no sistema nervoso, uhum. cerebral? Ele realmente dá mais impulso para comer mais e mais e mais e mais. Olha aí, né? Por isso que a gente tem que ficar atento, principalmente quem tem criança em casa, gente. Não estamos aqui sendo radicais. A gente está aqui alertando para que você sempre se cuide cada vez mais. Vamos para o intervalo e a gente já volta. E gente, o SP Cap já é sucesso em Presidente Prudente, Araçatuba e toda a região. E é claro, tá cada vez melhor. Nessa semana traz para vocês R$6.000 no primeiro prêmio, um Fiat Mobi no segundo prêmio, outro Fiat Mobi no terceiro prêmio e no quarto e grande prêmio um Jeep Compass Sport. E ainda mais 10 chances de ganhar com os giros da sorte, com 10 prêmios de R$1.000. E para concorrer é fácil, basta você comprar esse certificado aqui, que é um certificado de contribuição que custa R$10 e você ainda ajuda a Fundação Hospital Regional do Câncer Santa Casa de Presidente Prudente. O sorteio acontece domingo, dia 26, ao vivo, aqui no SBT, às 9 horas. Então não perca tempo e volte para casa mais sortudo, comprando ainda hoje o seu certificado de contribuição. É só R$10 e boa sorte para você com SP Cap. E gente, falamos sobre o sal hoje, muito obrigada pela sua companhia. E doutor, então uma consideração final aí para quem está em casa, por favor. O sal, ele é muito importante. No passado, as pessoas, elas faziam alianças com sal. Então, existe um casamento nosso com sal. O sal, ele é importante, ele traz vida, ele é essencial à vida. Mas nós não devemos exagerar no sal, porque comer sal demais, ele faz mal à saúde. Ele leva, inclusive, ele reduz a expectativa de vida das pessoas, aumentando a chance de infarto, de derrame e outras complicações da saúde. Portanto, sejamos moderados com o consumo de sal.
Muito bem, muito obrigada, doutor, mais uma vez. Foi um prazer, viu? Mais uma vez. Obrigada. E aí, Simone, então quer dizer que a gente tem que comer um pouquinho menos e a gente pode também aproveitar as receitinhas que você vai colocar no seu e-book, que ficou maravilhoso, isso, lá no nosso Facebook, né? Isso, vai ter um e-book com várias receitas, entre elas tem tomate caprese com sal negro, tem um churrasco na flor de sal... Tem como você montar o seu sal de ervas, um brigadeiro com flor de sal também. Show de bola. E várias receitas para você entrar lá no Facebook e baixar. Muito no Face do SBT. É legal. A gente vai colocar lá. Então, acabando o programa, você já entra lá no SBT e você, que confere tudo direitinho lá, as receitinhas da Simone, que são sensacionais e com certeza vão trazer uma vida mais saudável para você. Obrigada, viu, Simone? Obrigada, doutor. Semana que vem tem mais série para você. Semana que vem a gente vai falar sobre os benefícios e os malefícios do óleo. Quarta-feira que vem, tá? Dando continuidade à nossa série Vilões da Alimentação. Semana passada a gente falou do açúcar, hoje a gente falou do sal e semana que vem a gente vai falar do óleo. Se você perdeu alguma coisa, tá tudo lá no nosso Facebook, no SBT e você. Combinado? Então, uma vida mais saudável pra você. É isso que a gente quer, é esse o objetivo do nosso programa. Combinado? Um beijo grande, fica com Deus. Amanhã, meio-dia, eu tô aqui esperando por você. Uma ótima tarde. Tchau, fica com Deus.